Manuel Dantas, Michael Russell, John Valente and Alexander Nico are four Portuguese surfers. The four men have travelled thousands of miles by plane, jeep and boat to the border between the states of Maranhão and Pará in the north of Brazil, deep in the Amazon jungle. There is just one purpose to the trip, to be the first Portuguese to surf the longest wave in the world, the Pororoca. Alexander Nico, a 40-year-old sports coach, was the first of the Portuguese to try the wave. Primeiro dia em que eu surfei a Pororoca, o meu sentimento foi muito estranho, já que nem era de grande alegria, nem de grande tristeza. Havia ali um sentimento letárgico. Havia ali qualquer coisa que eu não sabia definir. Pensava que poderia ter um outro tipo de sentimento, se calhar uma preocupação, mas não, foi exatamente ali um passar no tempo, um sair do espaço e do tempo e então depois surfar a onda. Manuel Dantas follows, a sailor and the youngest of the group. E o impacto, a força, a quantidade de água que está ali em questão é algo que nos põe muito pequeninos e muito no nosso lugar. Quer dizer, não dá para inventar muito. Eu pensei que vinha para cá literalmente partir a leiça toda, fazer as manobras que não consigo fazer no mar porque a onda não tem tempo. E não, isto primeiro é respeito. Sergio Laos is the best informed about these waters. 7 years ago, he surfed the Pororoca for the first time and is now in the pages of the Guinness Book of Records. He managed to surf without stopping for nearly 35 minutes. In 7 years, Laos has discovered the full potential of the wave and all its traps.